Em evidência com Emílio Paganini. Apoio Cultural Madeireira Viziac, onde você encontra tudo para sua construção com os menores preços e os produtos de qualidade. Faça uma visita. Colação de grau da Escola Estadual Professora Doni Bellini, Matão, São Paulo. A gente selecionou os melhores momentos, então você vai conferir com exclusividade aqui comigo. Agradecimento especial, a gente aproveita e agradecer ao nosso dirigente de ensino, professor Paulo Pereira da Silva, da região de Araraquara, nossas supervisoras de ensino também, Marta Salmazo e Elisa Redondo. Então fica ligadinho comigo aí em evidência que você vai conferir tudo que rolou na formatura, né? Colação de grau da EA, professora Doni Bellini, Matão, São Paulo. Vocês, cidade, durante tempos muito difíceis, no decorrer da pandemia,
buscar o meu caminho. A persistência para mim é impossível. Os que tiveram sucesso foram pessoas determinadas, persistiram e atingiram seus objetivos. Somos nós que fazemos nossas escolhas. Espero que vocês sempre lutem pelos seus sonhos e que corram atrás de construir os seus destinos. Parabéns a todos os pais, alunos, professores, bem como a todos que integram a vida escolar. Afinal, isso se torna pessoas especiais. Merece destaque. Destaque no que faz, destaque no que diz, destaque no que são. Estar em evidência é apenas uma consequência. Receba o meu carinho, desejo a vocês um feliz Natal, um ano maravilhoso. Obrigado pela presença de todos.